Então não me importa o que o pessoal fala, é viadinho. Então não tá, isso aí, não, isso é normal. O professor começou a dar aula, cada um com o seu filho, e sendo que minha mulher estava com as duas meninas, eu fiquei com uma e ela com outra. Aí eu comecei a fazer balé com as meninas, normal. Os brutos também amam. Aí por aí, então eu me sinto assim. Um amor pelas minhas filhas. Eu sou bruto mesmo, rapaz, essa pessoa ignorante sou eu. Sou ignorante mesmo, sou estúpido, até não falar. Eu tô aprendendo agora a me concentrar, a baixar mais o tom de voz por causa delas. Se eu ganhasse o maior prêmio do mundo, porque minhas filhas não estão sozinhas. Minhas filhas têm um pai que eu gostaria que a maioria, não todos, a maioria dos pais fosse dela.